Senai no estado de Santa Catarina. Hoje, a gente está no Senai Concórdia. Essa aqui é a câmera que vai acompanhar a gente no passeio. Essa aqui é a nossa equipe. E quem vai levar a gente é o professor Leonardo. Tudo bem, professor? Tudo bem, Patrícia. Seja bem-vindo. Tá certo. Professor, me diz uma coisa. Qual é o teu papel aqui nesse cenário? Bom, Patrícia, a minha função aqui na escola é eu sou um facilitador de tecnologia educacional. Também sou professor de elétrica e eletrônica. É? E você conhece o espaço todo? Conheço toda a escola. Vou mostrar para vocês. Bom, Patrícia, a nossa escola tem em torno de 7 mil metros de área construída e aproximadamente 5 mil alunos regulares. Nossa, e nesse espaço tão grande, o que você tem de modalidade de ensino? Hoje o Senai de Concórdia tem as modalidades de curso técnico, curso de aprendizagem industrial, qualificação e de iniciação profissional também. Pois é, dentro dessas modalidades, quais são os segmentos que vocês têm? Bom, Concórdia hoje está atendendo aos segmentos de elétrica, mecânica, edificações, segurança no trabalho, informática e eletrônica. Aqui atende a área de mecânica. Nós temos vários segmentos da mecânica. A usinagem convencional, a usinagem CNC, manutenção e solda. Aqui nós temos dois alunos do curso de aprendizagem que eles estão utilizando uma fresadora convencional. Ela trabalha com base de coordenadas X, Y e Z. Com base nessas coordenadas, os alunos vão moldando a peça mecânica. Continuando no mesmo segmento, nós temos a parte de usinagem convencional, onde nós temos várias meninas que fazem o curso de mecânica. Oi, Marla, tudo bem? Você pode conversar um pouquinho com a gente? Como é que foi o processo de aprendizado? Então, a gente começou, primeiramente, na parte teórica. A gente aprendeu todos os cálculos de rotação e depois que a gente pegou o teórico, a gente começou a vir para a prática. Então, Patrícia, aqui nós temos o curso técnico de edificações. Esse grupo aqui é um grupo especial. São alunos do ensino médio regular, que estudam durante a manhã, e durante a tarde eles fazem o curso técnico de edificações articulado. Então, eles vêm aqui durante a tarde para fazer as atividades práticas. Além dessa atividade, aqui nesse nosso espaço, nós temos outras atividades que fazem relação a edificações, como assentamento de cerâmica, porcelanato. Nesse espaço, o pessoal constrói a edificação, assentamento de tijolos, faz telhado, faz todas as atividades práticas que seria feita naturalmente na atividade. Qual é o papel do Senai da tua vida? Por que que você escolheu fazer esse curso no Senai? É uma base para engenharia, né? Então, eu quero fazer engenharia civil. Para mim é uma ótima base, para todo mundo é uma ótima base, porque é um conhecimento a mais, né? Garantia. Porque aqui a gente tem prática também, né? Nas faculdades a gente só tem teoria, então tem muitos engenheiros que se formam e não tem esse contato com a prática que nem a gente tem aqui. Além de me preparar no ensino médio, ele me preparou no técnico, então ele me ajudou na minha vida inteira, consegui uma vaga na faculdade, por exemplo. O Senai é o maior complexo de educação profissional e tecnológica da América Latina. É gratificante, né? Porque eu adquiri muito conhecimento aqui. O Senai, quando tu procura uma escola em curso técnico, aprendizagem, ensino médio também é uma referência que está no estado inteiro. Então. Nós preparamos essa escola para ser o elemento propulsor de toda essa nossa região, meio-oeste de Santa Catarina, né? Equipamos ela com as melhores tecnologias disponíveis para o desenvolvimento da indústria da nossa região. Todos os estados do Brasil possuem unidades operacionais para atender as demandas de cada região e contribuir para o desenvolvimento do país. O Senai tem o prazer de construir com você o futuro da indústria brasileira. Aproveite seus estudos e seja um vencedor!